Passado um instante, a menina Júlia tirou uma bolacha do pacote que estava aberto sobre a mesa e o homem sentado à frente dela também. A menina Júlia não compreendeu o que é que o homem estava a fazer. Ainda por cima, sorria-lhe enquanto comia a sua bolacha. Então, ela fez algo que fazemos muito quando não compreendemos bem qualquer coisa. Fez de conta que não se passava nada. Levantou a vista das aduas e viu que aos pés da cama estava sentada a sua tia Manuela. E isto não teria nada de particular se não fosse que a sua tia Manuela morrera o inverno anterior. Mas a minha avó era de uma cultura na que falar com os defuntos era uma coisa normal. Se o que queredes é a orelha, aí vai. E mandou a orelha. E a orelha, vou mostrar esta, podem ver a orelha mais próxima que tenha, mas tem um desenho aerodinâmico estranho, então faz... Não faz uma trajetória limpa, mas... E andava toda a aldeia a apanhar a orelha, mas... E chegou um cão e fez... Anha! O cão fugiu com a orelha. Peço desculpas, Luís, mas eu assim. Obrigado.